A Praia do Barril é uma das praias da Ilha de Tavira, localizada a oeste de Santa Luzia, próxima do pequeno aldeamento turístico Pedras del Rei, a poucos quilómetros a sudeste de Tavira e a oeste da Praia da Ilha de Tavira. Olá, viva, muito bom dia. Estamos hoje na Praia do Barril, uma extensa de algo com 11 quilómetros no conceito de Tavira. Viemos até à Praia do Comboio, são cerca de 1 quilómetro de comboio ou a pé. Mais desejarem, aqui no Parque Natural da Ria Formosa, onde antigamente se fazia a pesca do atum, onde temos também as ancas dos antigos barcos. A paisagem é formada pela Serra do Caldeirão a norte e o Cerro de São Miguel a noroeste, além dos sapais, canais e salinas da Ria Formosa, bem como as formações dunares da Ilha de Tavira e o Oceano Atlântico, a sul. As suas águas são calmas e tépidas durante a primavera e o verão. Nos dias a menos de sol, ao longo dos meses de inverno, é um local para a prática de desportos ao ar livre ou para a observação de aves aquáticas. Ostenta regularmente a bandeira azul, prova da sua qualidade ambiental. Praia vigiada, galardoada há vários anos com o Prémio Bandeira Azul, é considerada uma das melhores praias portuguesas. A Praia do Barril é uma das praias mais calmas da costa sul do Algarve, escapando, mesmo no pico da época balnear, às enchentes que caracterizam outras praias da região. A linha foi construída com o objetivo inicial de servir a antiga armação de pesca do atum localizada na Praia do Barril. O acesso é feito por uma ponte que atravessa a Ria Formosa seguindo-se um trilho e caminho pedonal que atravessam a ilha. Espero que gostem desta pequena visita. Até à próxima! Obrigado! Já sabem, não se esqueçam de subscrever o vídeo do canal de World Channel by Luís Gomes. Obrigado!